Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Tênis Way, Avenida Torquato da Silva Leitão, número 292, Piracicaba. Acesse tênisway.com.br. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Maniacs, a marca dos campeões. Atenção! Está chegando o Caiobá Grand Prix Beach Tennis. Os maiores nomes do Beach Tennis Mundial estarão de 10 a 13 de fevereiro dando um show nas areias da Praia Brava de Caiobá. As inscrições para esse super evento se encerram no dia 3 de fevereiro. Então não perca tempo. Realização: Vita Beach Esportes, Federação Paranaense de Tênis e Verão Paraná. Cobertura total do programa Play BT. RJBT Academy, beach tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Conheça a Spider Undergrip. Jogue com a gente na Spider Undergrip. Mais conforto, mais controle e muito mais eficiência nos seus golpes. Siga arroba Spider Undergrip. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Temos uma localização privilegiada e contamos com um atendimento eficiente dedicado a oferecer a melhor experiência aos nossos clientes. Conheça o Tênis Experience. Começa agora na sua tela mais uma transmissão com o padrão Play BT de qualidade. E no comando de mais esse espetáculo do Beach Tênis, Evandro Rufino. Para aproveitar ao máximo essa transmissão, recomendamos que você escolha a qualidade de vídeo que melhor se adeque à sua velocidade de conexão com a internet. Boa tarde, amantes, amigos do Beach Tênis, ou será que é boa noite? São exatamente 18 horas e 15 minutos, meus amigos Douglas Colani. Vamos começar para mais uma grande partida. O confronto dessa vez vai ser entre Michele Capelletti, o número 1 do mundo, contra Michele Capelletti e seu parceiro Antony Ramos, o quarto melhor jogador do mundo, contra os irmãos Carneiro, João Carneiro e João Carneiro. Douglas Colani, boa tarde. Obrigado novamente por mais uma parceria nessa última transmissão do dia. Boa tarde, Evandro. Boa tarde a todos que estão acompanhando o Play. Mais um jogão aqui, dupla número 1, né, junto com o atleta número 1 do ranking mundial, contra os irmãos Carneiro, né, o Diogo voltando para o circuito agora, muito potencial desde muito cedo, sofreu um pouquinho com lesão, é um cara super 10, super, super bacana que eu tive a oportunidade de treinar um dia, um cara sensacional, e tomara que ele volte aí em alto nível, né, e que os irmãos consigam complicar aí ao máximo e fazer uma grande partida junto com a dupla, que é a favorita, Capelletti e Ramos. Não dá pra fugir desse favoritismo, Evandro. Com certeza, Douglas. E já que estamos falando da dupla, vamos fazer a apresentação dos atletas? Bora lá?
Bora lá? É contigo, Douglas Colares. Vamos ver quem vem na tela primeiro. Ele, número 1, Capelletti. Começando por ele, 29 anos de idade. Joga com a raquete Sandever. O italiano que tem nada mais, nada menos que 57 títulos da ITF. Ele é destro e tem como ponto forte a sua agressividade. Siga o atleta no Instagram, Michele Capelletti 92. Joga ao lado do espanhol, Antomi Ramos, número 4 do mundo. 28 anos de idade, joga com a raquete Knox Beach Tennis. O espanhol tem 57 títulos ITF. Ele é destro e tem como ponto forte sua habilidade. Siga o atleta no Instagram, arroba Antomi Ramos. Agora o primeiro carneiro da dupla, João Lauro Carneiro, número 47 do ranking mundial. Tem 22 anos, joga com a sua raquete Drop Shot. Um brasileiro que tem 5 títulos na ITF. Ele que é destro e tem como ponto forte o seu saque. Siga o atleta no Instagram, arroba João Lauro. Agora, Diogo Carneiro está com o ranking 431, retomando para o circuito agora. 36 anos de idade, joga com a raquete Quicksand. Ele que é brasileiro e tem 16 títulos ITF. Mão dominante é a direita e tem como ponto forte a entrada de direita, aceleração. Siga o atleta no Instagram, Diogo C. Carneiro. É isso aí, Douglas, informações dos atletas. Douglas, se eu tiver errado, também, não sei se você também sabe essa informação, mas se eu não me engano, o Diogo já foi, acho que, top 10 do mundo? Ou quase. Ou... Vou pesquisar para dar a notícia correta, exata, né? Do melhor ranking dele, mas foi um atleta de seleção brasileira já muito foi, jovem. Se não foi top 10, estava pelo menos entre os 20 do mundo, acho que ele já sim, foi. Sim, sim. Você vê que ele está com um ranking alto, né? 431, mas tem 17 títulos ITF. Então, mostra que ele está numa retomada. E é um jogador e uma pessoa fantástica. Sem dúvida. Ele sofre um pouquinho com a questão do joelho dele, né? Ele sim. Tem bastante uma lesão no joelho. Pode ver que ele tá com dois, não sei, duas faixas ali, meio que com uma compressa ali no joelho dele. Tem um pouco de... Ele tem essa lesão aí e tá voltando pro circuito aí, sem dúvida nenhuma, pra agregar mais ainda no beach tênis. Bom, o Eduardo Souza tá lá na transmissão do jogo da Joana Cortez e da Antônia Thompson, da Simões. Aqui do lado começou o jogo dos meninos também. Vamos ver como se... Lá já deve estar no segundo set, terminando lá. Acho que ele já vai correr para fazer o jogo de Spoto e Cianotti contra Léo Branco e Daniel Mola. E por aqui a gente segue na transmissão. Quem puder compartilhar essa transmissão, a gente agradece. Que a gente possa alcançar um grande número de pessoas aqui nos acompanhando. Essa... Mais uma bela partida de beat-tennis. Só teve jogão hoje, hein? Meu Deus do céu, cada jogo sensacional. Foram 4 transmissões simplesmente incríveis aqui. Audiência gigante novamente de vocês aí. Muito obrigado. O esporte mostra a potência do nosso beat-tennis aí, crescendo cada vez mais. E ninguém arreda o pé aqui na quadra central, hein? Ninguém vai embora. Todo mundo quer acompanhar até o final os jogos aí. Essa aqui é a última rodada. Os atletas já estão devidamente aquecidos. E daqui a pouco já vai começar o play. Já tem na tela aí? Felipe Hoffman, vamos! Já mandou um bamo aí, forza! Galera aí, grande abraço. Gustavo Pazini, fala comigo, Russino. Meu amigo, tá falado, tá dado o recado, Gustavão. Fala comigo. Ricardo Portela também aqui, bora pro play, parabéns pela transmissão, obrigado aí, estamos fazendo o máximo possível aqui para chegar a informação para vocês aí. Devido à chuva, isso acaba deixando a gente um pouco debilitado, mas eu acho que tá legal, tá indo para vocês aí, acredito que tá dando para vocês acompanharem bem as transmissões aí. Ricardo também novamente mandando aqui abraço de Vinhedo, alô Vinhedo, aqui do lado, acompanhando essa partida, essa grande transmissão. Evandro, vamos completar a informação do Diogo então? Então vamos lá. Tá lá, ó. Melhor ranking dele, número 7 do mundo. Falei que ele era top 10. Em outubro de 2017. Então, tomara que ele volte com tudo pro circuito, porque vai ser um atleta que vai agregar muito e elevar o nível, né, das competições que ele tiver presente. É, sabia que ele era top. Não tinha essa confirmação, mas lembro, faz muito tempo que eu tô no beach tennis, que ele foi top 10 do mundo, o Diogo Carneiro. Hoje, ele, no caso, ele teria o ranking do Baiano, né?
É. O Bayern é sétimo melhor jogador do mundo. 7-8 do mundo, ele tá top 10. Só pra vocês de casa, ter muita gente nova chegando, ter a noção do que foi, o que é o atleta Diogo Carneiro aí no beach tênis. Agora o Linhares chamando os atletas pra quadra. Recebam com carinho João Mauro Carneiro e Diogo Carneiro. Aí, galera, aplaude os brasileiros. E os seus adversários. Antony Ramos Vieira e Michele Capelletti. Chamados os italianos para a quadra, vai começar o play. Desejo boa sorte aos quatro atletas e que vença a melhor dupla. Bora lá, galera. A Jana Arouca já tá colocando umas idades a mais pros atletas aí. Jana Arouca, Jana Arouca. Vamos lá, galera. Só pra corrigir aqui, o atleta... Diogo Carneiro. O Diogo tem 26, não 36 anos, galera. Desculpa aí. Erro. É, falha nossa. Falha nossa aqui. Corrigido. Do vídeo do play. Desculpa. Errou só por 10 anos, mas tá tudo bem. Segue o jogo, começando a partida aqui. Capelletti. João Lauro já faz uma jogada de efeito ali. Aí o Capé coloca pra baixo. Ligou o silenciador da raquete e só rodou essa bola. Mexeu lá dos 6, 7 metros e angulado. É, boa bola. Caiu perto dos 3 metros. Renan, já anota com melhores momentos. Tá só o primeiro ponto aí com o Diogo, o João ali no chão. Ali já foi bonita a jogada. 0-15, 0-30. É, derrubou o número do mundo, hein? Tá no chão o menino, hein? Levantou, tudo bem? Capê, tudo bem aí? É o João e o Diogo, né? Jogadores que vão vir pra saque pesado, né? Jogadores com mais de 1,90m aí. Então tem que fazer prevalecer pra já sair numa situação um pouco mais confortável, né? Pra segunda bola deles pós-saque. Então, vem pancada de novo. João no saque. João no Diogo no saque. Outbola. Diogo no saque. 15-40. É, essa bola não passa não. 30-40. Capelletti, que é atleta Maniacs. Grande Capelletti. Atleta Maniacs em quadra. Também atleta do Center, Maniacs. Atleta do Center, que é nosso patrocinador também. Maniacs, nosso patrocinador do Center, patrocinando Capelletti e Antony Ramos. Abraço aí pro Roberto da do Center. Aquele abraço, obrigado pela parceria do nosso segundo ano de trabalho juntos aí. E tem alguma informação aqui em relação a Antony Ramos. Segundo o André, um amigo que eu tenho do beach tênis, diz que Antony Ramos, ele é o bruxo. Ele faz feitiçaria em quadra. O que você acha desse apelido para Antony Ramos, o bruxo? Que ele faz tudo com a raquete, né? De habilidade, de defesa, de ataque. Então podemos chamar ele de bruxo? Top, gostei. Gostou? Combina, gostei. Ronaldinho Gaúcho também era audacioso, fazia jogadas mirabolantes no futebol. Então vamos trazer para Antony Ramos. Antony Ramos, a partir de hoje, é o bruxo. Bruxo da Play BT. O bruxo da Play BT, Antony Ramos. Pronto, tá dado. Tá lançado o apelido para Antony Ramos. Vocês vão acompanhar, quem ainda não conhece muito o atleta, vai acompanhar na partida, apesar da chuva, mas de uma habilidade única, o atleta, o espanhol, que está radicado aqui no Brasil, aqui, exatamente em Campinas. Ele que ela é professor lá do CT Lucas Souza, o atleta Antony Ramos, El Bruxo. Tá lançado, El Bruxo. Cap vai pro saque. Sacando esse momento em 1-0.
sacou bem, hein? Sacou bem. Veio pra cima ali de João Lauro. Saque no corpo, a bola não deu tempo de desviar pra ter firmeza na mão. Sacou muito, agora o Capelete já, seu primeiro ponto de saque. Mais um bom saque. Antony. Que zona de conflito, bola. Que bola do João Carneiro. Deu um top spin ali. E tá tudo igual, 15 iguais. É, ex-número 7 do mundo, João Carneiro. Escondeu a jogada até o fim. Cap. É, flutuou, né? Flutuou. Aí o Capelete fica fácil pra ele. Os irmãos Carneiro. Carneiro em quadra. Sacou na 5. Aí o Bruxo põe pra baixo. E o Antônio tá com o cabelo cortado ali, meteu um risquinho, tá no estilo. Virou brasileiro de vez, tá estiloso. Tem um risquinho ali na galera. Brasileiro. Depois o José vai ver se dá um close nesse risquinho ali no cabelo de Antônio Ramos, El Bruxo. É, saque confirmado, abre 2 games de vantagem. O João vem pro saque agora, fundamental confirmar para não ficar 2 quebras abaixo. Eles são cariocas, né? São. Cariocas, os irmãos lá, os irmãos Carneiros aí. O Diogo, se eu não me engano, mora aqui em São Paulo, acho que mora a trabalho. E o João continua no Rio de Janeiro. Um abraço pro pai dele também, meu amigo, João Lauro, João Carneiro também. O pai dele que sempre acompanha aí os filhos, também gosta muito de fotógrafo, um fotógrafo de muita qualidade. Um grande abraço para João Lauro. Alô, Rio de Janeiro, aquele abraço! Valeu. 0-15. É, em cima do corpo do Antony. Concentração do seu serviço, 15 iguais, 0-2. Sacou firme. Antony, bela pancada, hein? O Bruxo, hein? O Bruxo tá solto. Tempo de bola, né? O Bruxo tá solto. Como ele marcou bem a bola, saiu do chão. Saiu do chão. Decolou pra acelerar esse smash. João no saque. Sacando em 15-30. É, nossa. Carimbou o Bruxo. Entrou firme e forte o atleta Diogo Carneiro. Olha, o anti combination. Sacou, flutuou e carimbou. Iguais. Cap lobby, Carneiro, aí o Antony só dá um toque. É, o Cap naquele lobby que o lobby com as duas mãos. É, que foi quando o Hugo, né, fez esse lobby, aí eu comentei com você, que é uma bola que o Cap gosta muito de fazer, o lobby de backhand com as duas mãos. Quando o João achou que ele ia sair com uma curta, né, pra antecipar, na última hora ele empurra com a mão esquerda e engana ali, acaba dando um lobby muito bom. Salvou bem o Diogo. João Lauro. É, meu amigo, todo esforço é válido. Ó,
como o Diogo salvou ali de back do jeito que deu. Tem uma envergadura muito grande, né? O Diogo é um atleta bem alto, né? Deve liberar aí quase 2 metros de altura, acredito. Dois aí com 1,93, 1,95. Fácil. É, tem momentos que a rede fica baixinha pra eles, fica, né? Pessoal mandando aí. Parabéns por mais uma transmissão. Top. Hilário Ribeirão Preto. Alô, Ribeirão. Obrigado pela audiência. 40 iguais, galera. Fogo no parquinho, ponto decisivo do game. Já começando esse primeiro set a 1000 por hora. Fogo, né, parquito? Play. Sobrou. Defesa do Capelete. Anthony puxa pra curta. Aí ele carimba. Aí ele carimba. O bruxo carimba. Diogo Carneiro. Mas o pior de carimbar, eu acho que essa bola tava fora. Será que ela... Será que ele não conseguiu desviar? Vamos ver. Ele não conseguiu desviar, hein? Você acha que ela tava dentro ou fora? Acho que ela tava dentro. Tava dentro? Ó, vou de novo. Ó, pancada de cima pra baixo. Vamos ver. Vira o ombro. Agora você me gerou a dúvida, Evandro. Agora, essa aí não saberemos. Nunca saberemos. É Play BT, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time. El Bruxo em quadra. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Vamos lá, galera, seguindo o jogo aqui. Bom, informações para vocês. Vamos subir 3 transmissões simultâneas nesse momento, Play BT, sobrando a estrutura, sobrando a técnica. Bom, quadra central, temos esse jogo, Capelete e Ramos contra João Lauro e Diogo Carneiro. Instagram do Play BT, Douglas, temos... O jogo da Joana Cortez, no feminino, da Joana Cortez. Vamos pegar aí, peraí. Vamos lá. E no YouTube do Play BT, vamos lá, Vamos lá. Então vamos lá, quadra central, falei pra vocês, Instagram do Play BT. Estamos com o jogo de Joana Cortez e a Júlia Tripa contra Antônia Thompson e Isadora Simões. E agora no Facebook do Play BT, estamos com o jogo de Matias Poto e... Gianotti contra Léo Branco e Daniel Mola. Então, Play BT simultâneo em 3 plataformas ao mesmo tempo. Play BT tem estrutura, vamos pra cima, que o melhor do beach tennis não pode ficar sem ser transmitido, sem ficar registrado e gravado. É um no computador, um no celular, um no iPad, já pede alguém emprestado, vamos assistir tudo. E vamos. Então, estamos simultâneo em três plataformas ao mesmo tempo. Play BT, bora lá. Por aqui, quem segue no jogo... Pode manter um pouquinho mais aí, viu, Renan? Essa questão do live no Facebook, para quem quiser acompanhar essa grande partida aí, tá excelente. E o Bruxo segue no saque. É, out bola. Confirma seu serviço. 4-0 já, 4-0, no primeiro set. 4-0. Anthony Ramos com seu cabelo cortado e seu risquinho, que tá no estilo. Tá no estilo, Anthony. Eu tenho um cara muito querido, amigo nosso. Estamos sempre juntos aí, então a gente tem toda essa liberdade para estar... Tá comentando, brincando e levando essa tudo pra vocês de casa aí. Capelete agora solta o braço, explode no peito ali do João Lauro. Olha a altura que o Capelete pegou esse smash. Muito alto. Saiu do chão, levantou o braço. Olha lá o risquinho do Ramos, destaque agora, Evandro. É, o risquinho tá aí. José Ramelo, ele sobra. Que equipe, obrigado. Obrigado, equipe. Vocês são sensacionais. Que time forte a gente tá construindo ao longo do tempo aí. Parabéns a todos aí que fazem parte. Patrícia, José Ramelo, Rainan, Douglas Colani, Eduardo Souza, Felipe Frazão, Jana Arouca.
Tamo junto, galera. Bora pra cima. E João Lauro no saque. É, acelerou. Desculpa, Diogo Carneiro no saque. João Lauro finalizou nesse momento. 15-30. Jogo no saque, Capê devolve, Capelete na curta, Capelete esmecha, aí o Bruxo põe pra baixo. Antony Ramos, o espanhol, a Pati é a venezuelana mais brasileira de todas, e o Antony é o espanhol mais brasileiro de todos. É, olha, que entrosamento da dupla, ele já sabe que onde o Capelete vai bater, já invade o espaço aéreo e define. Um abraço pro pessoal Los Pangas Beach, elogiando nossa transmissão e falando que a gente contribui muito para o crescimento do esporte. Muito obrigado aí a galera do Los Pangas Beach. Valeu, galera, Los Pangas Beach. Antony. O Cap falou minha, chamou a responsabilidade aí depois, na hora de colocar essa bola, essa curta, acabou não passando e é ponto dos irmãos Carneiros. Nosso parceiro Carneiro. BR Beach Tennis. Opa, desculpa. Nosso parceiro BR Beach Tennis, ó, trazendo informação. Vamos lá. Gianotti e Spoto, 6-2, venceram o primeiro set contra Mola e Branco. E então, a Janaroca tá lá já fazendo essa cobertura também no nosso Facebook. Nossa, que bola do João, do Diogo. Aí o Bruxo não perdoa. Aí Antony Ramos solta o braço, faz feitiçaria na quadra central. Que pancada. Depois de uma direita de tênis do Diogo Carneiro, um smash fantástico do Ramos. 5-0 e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! RJBT Academy, Beach Tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Conheça Spider Undergrip. Jogue com a gente na Spider Undergrip. Mais conforto, mais controle e muito mais eficiência nos seus golpes. Siga arroba Spider Undergrip. Ô, compadre, você sabe quem é que vai narrar esse jogo aí? Compadre, quem vai narrar é o Evandro Rufino, o maior narrador de beach tennis do Brasil. Aí sim, compadre, vou me ligar na tela do Play BT. Isso aí, galera, se liga na tela do Play BT e vem com o nosso beach tenista caipira e vamos pra cima. E é Capelete no saque. Smash, preparou, né? Só aquele smash de preparação ali do Antony, aí depois o Capelete só dá aquele toque. Ó, como ele veio na consciência, ó, só rosqueou, aí o Cap finalizou. Douglas, Cap e o Bruxo não estão dando chance para os irmãos Carneiro. É, estão sobrando na partida, não deram nenhuma oportunidade para a dupla brasileira. Estão assim, fechando todas as portas. É, um 40 iguais talvez num momento importante, ainda não tivemos esse momento na partida. Estão prevalecendo, assim, fazendo favoritismo, pondo favoritismo em quadra, né? E sobrando, por enquanto, 5-0, tudo encaminhado aí para fechar esse primeiro set. Com certeza, nesse momento, 40-0. 5-0 primeiro set. E confirma o serviço, faz a parcial de 6-0. Capelete, Ramos, El Bruxo, vulgo El Bruxo, faz 6-0 nessa partida e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience.
Atenção! Está chegando o Caiobá Grand Prix Beach Tennis. Os maiores nomes do Beach Tennis Mundial estarão de 10 a 13 de fevereiro dando um show nas areias da Praia Brava de Caiobá. As inscrições para esse super evento se encerram no dia 3 de fevereiro. Então não perca tempo. Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tennisway.com.br. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. RJBT Academy, Beach Tênis de Alta Performance, a melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Conheça Spider Undergrip. Jogue com a gente na Spider Undergrip. Mais conforto, mais controle e muito mais eficiência nos seus golpes. Siga @spiderundergrip. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Conheça o Tênis Experience. Atenção! Está chegando o Caiobá Grand Prix Beach Tennis. Os maiores nomes do Beach Tennis Mundial estarão de 10 a 13 de fevereiro dando um show nas areias da Praia Brava de Caiobá. As inscrições para esse super evento se encerram no dia 3 de fevereiro. Bom, vamos lá. Temos imagens da quadra de Cianorte e Léo Branco. O fogo tá pegando fogo na quadra central. Colocando para vocês aí simultâneas duas imagens, imagens ao mesmo tempo de dois jogos muito bons. Então é isso aí, galera. Play BT aí, imagens ao longo do jogo. A gente vai colocando para vocês aí tudo que está acontecendo aqui nesse grande torneio aí. Vamos lá. Marcelo Bonfim também elogiando aí a questão dos placares. Muito obrigado aí pelas palavras. Daqui a pouco a gente vai colocar para a gente ler na tela aí. Você fez uma referência em relação à câmera, realmente está chovendo bastante aqui nesse momento, então a gente já limpou algumas vezes, mas porém acaba pingando algumas coisas na câmera, então tem essa gotinha de água aí, mas creio que isso aí dá para a gente continuar aqui. Amanhã com certeza não vai ter chuva, a gente vem 1000% na qualidade. E agora Diogo Carneiro solta um belo smash na paralela e consegue fazer esse lindo ponto, olha lá, qualidade, hein? 0,30. Abraço também para o Beach Tennis da Madruga, do nosso amigo Hugão. Manda um abraço pro Beach Tennis da Madrugada, da Ípica, Beach da Madruga e da Cachaça. Tá mandando aquele abraço, Hugão, da Twizy Travel. A melhor agência de viagem e de Beach Tennis é com a Twizy. Você quer viajar nos torneios de Beach Tennis, você quer viajar a lazer, entre em contato com a Twizy Travel do Hugo. Aquele abraço, meu amigo. E a chuva pesada, olha a chuva aí, galera, que eu tô fazendo a referência aí. E a dupla brasileira voltou com mais energia, vibrando, sacando bem. 40-0, acabou errando agora um saque, 40-15. Isso aí. Vamos ver se eles abrem esse segundo set e dá uma energia pra poder enfrentar a dupla favorita. Isso aí. Vamos lá, João no serviço. Carioca, João Lauro. Na fita, quinto elemento, confirma seu serviço. Abriu o bar, vibra, falando vamos. Chama seu irmão pra cima, faz o primeiro game do segundo set e vai pra cima os brasileiros, hein? Vai pra cima os brasileiros, eles precisam dessa confiança. Eles precisam da confiança.
depois, se o José conseguir pegar ali arquibancada aqui oposta, a galera, todo mundo virado pro outro jogo que tá aqui ao lado. É até engraçado a galera, todo mundo virado assistindo outro jogo lá, uma outra parte assistindo o jogo aqui de dentro. Tá emocionante demais, olha a energia desse local, hein? É, aí põe pra baixo o Bruxo. Só na munheca, pegando o buraco da quadra e fazendo o ponto. Muita munheca, né, Douglas? Muita facilidade, como tira, né? Demais, né? Põe pra cá, põe pra lá, é muito, muito, muito bom. Sobrou forehand alto, prepara que começa a correria. Olha o cabelete. Nossa! Alto de bola. Quase, quase é ponto dos brasileiros, hein? Quase, quase. Como o Capelete chegou rápido nessa bola. Vamos lá, 30-0. Saque rodado. Cape. Colocou pra baixo, deu um toque. Tava fácil. Mamão com açúcar. Tentou ali surpreender, né, o Diogo, né? É, o Diogo fez uma estratégia de vir em direção à bola, sair lá de trás para devolver, mas ainda não conseguiu achar o time da devolução do saque do Ramos. Game rapidamente confirmado. E já volta a pressão de novo para a dupla brasileira tentar confirmar o saque. Vantagem de 1-0 durou pouco tempo aí. Pessoal perguntando onde está passando o jogo do Espoto, está passando no YouTube do programa, no Facebook do programa Play BT. Facebook programa Play BT, galera. O outro jogo. Acho que a bola resvalou ali no João. Por isso que acabou dando bola boa ali. Sim, sim. Acusou. Fair play total, né? Fair play total. Isso aí, o jogo tem que ser. Tem que ser limpo. Forte bola. Iguais, 1-1, segundo set. Primeiro set, o espanhol com o italiano venceram. Olha lá, olha a quadra. Olha a outra quadra lá, galera. Essas imagens estão ao vivo no nosso Facebook do programa Play BT. Pegou mal ali. Tentou, mas imaginou que a bola não fosse passar, né? Ó, imaginou assustou. Uma coisa, imaginou uma coisa e acabou executando outra. Saque. João Lauro, ante o combination. De prata. Sacou e finalizou. Ó. Tuque. Aí colocou. Aí ficou fácil também pra ele. Tem muita altura. Só o Anthony que é um pouco mais baixo entre os quatro atletas. Porque o resto, Cap, Diogo e João, são torres em quadra. 1,90 pra cima pra todo mundo. Um torcedor solitário ali ao fundo. Tomando na chuva, uma chuva. Acompanhando o jogo. E a torcida aqui do lado tá loucura, hein? É, botando fogo na quadra ao lado. Dupla brasileira tá reagindo por lá, Evandro. É. Os brasileiros vão vencendo aí por 3-1. Brasileiro vão vencendo por 3-1 ali na quadra ao lado. Léo Branco e Daniel Mola, o segundo set. Agora levantou ali. Levantou demais a bola ali o Capelete e os brasileiros não perdoam, Douglas. É, meus amigos. Voltaram bem pro segundo os set, mais agressivos. Que não olho, os brasileiros estão on e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Tênis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Acesse tênisway.com.br. Come on! One time for my elephant, the woman can't go.
Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Vamos lá, galera, seguindo o jogo. Mandar um abraço aí para o Rodolfo Furtado. Evandro, manda um abraço para o italiano Point do Ita, em Santos, sempre recebendo atletas de todo o Brasil. Tá mandado, grande italiano, aquele abraço, recebendo sempre os atletas de todo o Brasil, com certeza. Então tá dado o recado, quem foi para Santos, vai lá conferir o Point do italiano. Grande Ita. Também informação aí que a gente acabou de falar, segundo set, Mola e Branco vão vencendo por 3-1. Eles que perderam o primeiro set por 6-2. Vão vencendo o segundo set e esse jogo está sendo transmitido pelo Facebook do programa Play BT. Está aí, ó, a imagem na tela para vocês acompanhar onde está sendo feita a transmissão. Vamos acompanhar um ponto aí. Léo Branco ali, Daniel Mola, Cianotti novamente. Aí ele cravou e acertou no rosto do Daniel Mola, pegou pela câmera do Play. E aqui o replay do outro ponto também, simultâneo, saca muito o capelete. É jogo de câmera, né? É jogo pra lá, é jogo pra cá, é ao vivo aqui, é ao vivo no Instagram, e vamos que vamos, e sai o jogo. Vamos lá, capa no saque, saco firme, out bola. 40-15, capelete no saque em 1-2, segundo set. Arena Ibirapuera. Também aqui nos acompanhando, pessoal de Uberaba também está com a gente aqui, Paulo, Henrique, todo mundo junto com o Play BT. ...40-30, capelete no saque. A última rodada do dia sendo feita nesse momento. Que defesa do João, mas depois ali flutuou e o capelete acelerou. Mas olha, fez bem a base, né? Ó, quer ver? Vamos pegar no replay aí, ó. Que base, ó. Paradinho. É. 2-2. João vem pro saque. Melhorou muito a dupla brasileira, né? Nos seus games de saques bem agressivos, arriscando mais e agora conseguindo finalizar. Ainda um ajustezinho nos games de devolução que ainda não tá dando certo ainda. Soltou um rainbow ali agora. Que rainbow. Foi, oh, voltou, abriu o braço. Vai fazer essa aí, Douglas? Sabe fazer essa? Eu faço no treino, né? Na hora do jogo tem muita gente vendo, vai que dá errado. Olha lá, 5-1 para os brasileiros, Mola e Branco nesse segundo set. Cheiro enorme de super tie break lá na quadra número 5 aqui ao lado. João vem aqui na extremidade para fazer esse saque. Lá direito da quadra. É, o João Laura ali deu resultado, hein? Sacou cruzado essa bola aqui. Depois ali o João já entrou firme. E é 30-15, 2-2. Segundo set bem melhor para os brasileiros, hein, Douglas? Melhor, bem melhor, hein? Diogo ali nessa primeira bola, já entrando mais solto. Primeiro set passou aquele um pouco do nervosismo ali, né? Da pressão de estar jogando com a dupla favorito, mas agora eles estão se impondo um pouco mais. Lobby. Que bola. Aí o Cap não perdeu. Aí ele põe pra baixo, solta. Labum! Ali, Michele Cabelete. Ó. Preparou o ponto ali o Anthony, o bruxo. Aí o Cap. Cravou, a torre põe pra baixo. O Ramos é bom de beat, bom de pado e agora deu um smash, quase um de squash ali, né? Squash. Só na munheca. Que é isso? Fazendo bruxaria na quadra central. Gancho. Aí, é. Se esforçou no máximo ali, mas aí o capelete fechou a quadra, colocou no meio.
João Lauro no serviço. Sacando em 30-40. É, confirma. Confirma seu serviço. Não, 40 iguais, desculpa. 40 iguais, ponto decisivo do game. Foi muito firme ali o João Lauro. E pode deixar, pode avançar novamente frente do placar, hein? É isso que eu tô gostando deles. Essa entrada do Diogo Carneiro na rede, aproveitando o saque do João, que agora tá bem mais firme. E é assim que eles têm que jogar. Tem que jogar pra cima da dupla espanhola-italiana. Sim, mas eles melhoraram bastante o segundo set. Então, jogando bem melhor do que foi no primeiro. É, ficaram ali meio ainda... Vamos, então, dando uma discutida ali, Capi e João. É, o Diogo não gostou muito da... Qual foi a cobrança ali? Na verdade, você percebe que o Capi e o Ramos trocaram o posicionamento. Só certo. Que o Diogo não gostou, porque ele falou, a gente já estava pronto para sacar, vocês estão aí, não decide que lugar que vocês vão ficar. E o Capi falou, não, é aqui que é o meu lugar. Ele falou, então decide logo, porque quem decide por último é a dupla que está sacando, né? É, e foi... Foram ali frente a frente. Capi encarou ele. Encarou o João Lauro também, cara. E é serviço quebrado. Faz 3-2 Capi e Ramos aqui na quadra central. E a Play BT, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time. Mantenha essa tela aí, né, pra galera. O jogo rolando ali na quadra número 5 ali. Vamos tentar entender aqui. Léo Branco tá sacando? Léo Branco sacando. Só não sabemos o game exato. Será que... acabou sacando a rede, pena. Será que estamos no super? Será? Já está no segundo aí, né? Ou 5-2. Vamos, já vamos ver se... Se alguém dá uma força pra gente aqui. Daqui a pouco chega a informação. Mas no YouTube, nosso Facebook, tá a Jana Tarouca, tá lá fazendo a transmissão. E vamos lá. E por vamos aqui lá. O bruxo vai pro saque, Antony Ramos. Sacando em 3-2 para tentar confirmar a quebra anterior. Vamos ver. Boa bola, em cima da linha, em cima da linha. Um capricho da natureza essa bola do bruxo fazendo... magia, fazendo feitiçaria aqui na quadra central. Essa bola parecia que ia fora, eu achei que ela ia fora, mas ela mexeu a linha, pingou caprichosamente ali ao fundo. Mágica, né? Mágica. Mágica, só ele tem o poder de controlar a bola mesmo depois que sai da raquete. Boa. Boa bola, boa bola. Excelente lobby de Diogo Carneiro. É, meus amigos. E o Ramos avisou ele, falou sim, sim, sim. Bom, hein? Capelete bom, hein? Não alcançou. Tá ficando apimentado esse jogo aqui, hein? Entre Capelete acho que... e o Diogo. E a defesa do Antony. Que bola! É... 5-3, né? Lá, 5-3. 5-3. No jogo disputo branco e mola. E aqui, Antony vem pro saque. Belo saque, hein? Belo saque. Põe muita rotação no saque, Antony Ramos. 30 iguais. O Diogo foi ali pro lado esquerdo para devolver, mas o Ramos tá caçando ele na devolução. Tá. E conversa ali os irmãos, hein? É, estão dando uma respirada, uma esfriadinha ali, porque sabe que esse ponto agora é importante. Muito. Saca pra fora o Antony. E os brasileiros crescem, hein? Os brasileiros crescem.
30, 40. É isso aí, Thiago. O jogo tá quente, tá pegando fogo aqui. Segundo set. Muito bom. É outro jogo. Vamos lá. Boa bola, boa bola. Serviço quebrado do Bruxo, meus amigos. Agora tomou uma contra-bruxaria ali. Bola em cima da linha do João Lauro. E nesse momento, igual por aqui, 3-3. Jogo bom, jogo bom. Jogaço agora, jogo que devolução bom do João Lauro. Consciente o lobby. Já sabe que o Capelete gosta de entrar na primeira bola. Bloqueou o saque. Espetacular. Jogo no saque. Cape, Cape, fica gigante, fecha o espaço aéreo, sobe lá em cima. Põe pra baixo. Ó, como salta, italiano. É, usa a sua envergadura. Iguais, 3-3, segundo set. Lobby! Aí a especialidade do Capelete. Aí ele tem muita mão, muita categoria nesse golpe, hein? Porque ele é muito difícil a bola, porque olha como ele pega a bola alta, quer ver? Ó, no replay, ó. Ele queria tanto dar um for, um back ali acelerado, e ele esconde e solta esse lobby. Exatamente, ele tira totalmente a reação do João, né, que tava ali na cruzada com ele. Não sabe se ele vai dar uma curta, se ele vai atacar, se ele vai dar um rainbow. Quanto mais alto sobrar a bola aí pro Capelete, mais difícil vai ser. E a quadrada aí, super tie-break, hein? Parcial de 6-2, primeiro set para Espoto de Anote, segundo set, 6-3 para Mole Branco e vai pro super tie-break. Ace, João Lauro, João Carneiro, perdão. É os irmãos, é da família Carneiro esse Ace. Os é irmãos. Da família Carneiro, é deles. Falou deles. Carneiro, acertou. É deles, é deles. Atenção, proprietário do veículo HB20 Placas. Concentração ali, o Diogo. 5168. Belo saque, hein? É, meu amigo, belíssimo saque do brasileiro Diogo Carneiro. É, aí o João também cresceu, né? Aí o Diogo finalizou. Vamos lá, galera. Jogo do Daniel Mola está sendo transmitido ao vivo pelo Facebook do programa Play BT. Pelo Facebook, programa Play BT. Essas são as imagens onde está sendo transmitido o jogo. Vamos lá. João no saque. Diogo no saque. É, boa bola do Anthony. Jogou no corpo, hein? Foi no corpo do atleta, hein? Jogou consciente no corpo, né? Tava muito próximo da bola, ó. Já estava desequilibrado, ele falou, já vou jogar em cima porque ele vai ter menos chance de se reposicionar. Leitura fantástica do Bruxo. Ponto agora importantíssimo. João pro saque. Diogo pro saque. Concentração total. Curta, Capelete. O Antony salvou. Defesa novamente do Antony. Capelete. É, aí três. Três feitiçaria. Foi muito pro Bruxo. Conseguiu fazer duas na terceira. Os brasileiros superaram. E faz 4-3 no segundo set. E vamos lá para outro jogo? Como tá outro jogo? Vamos lá. E os melhores jogos do Beach Tennis Mundial rolando aqui.
Olha lá. Bola no saque, no super tie-break. É, espere, desculpa. E essa bola passa sim. Dá o super tie. Filipão pode atualizar pra gente o placar daqui a pouco aí. Como que tá? Lucas Souza tá ali da Zucino, tá a galera aí. Tudo isso, primeira rodada. Quem tá no saque ali pelo jeito é o Gianotti, né? Gianotti. Gianotti tá no serviço ali. Francês. Aí o Spoto, hein? Cresceu no ponto ali, saltou, colocou pra baixo. Spoto que é muito habilidoso, um atleta que bati um papo com ele, falou que o melhor golpe dele é a devolução. Devolve muito bem mesmo. Falou, pode sacar uma pedrada pra cima de mim que aqui eu seguro o rojão. Segundo. Enxerga o saque em câmera lenta. É. Sacou bem novamente. O francês. Quem vai sacar daquele lado pelo jeito é o Daniel Mola, certo? Tá bem, isso eu tô. O Mola saca daquele lado. Galera, eu não tô vendo o jogo, tô acompanhando igual vocês aí pela televisão, pelas imagens, pelas informações que chegam aqui. Vamos lá, cabelete no serviço. Uma troca de curtas. Que isso, ela quicou na linha essa bola no quinto elemento. Temos o replay. Ela quicou na fita a bola. Impressionante, olha lá, quer ver? Aí foi. Aí o Anthony vem, desmexe. O bruxo, uma, duas. É feitiçaria, bruxaria ali. Anthony Ramos. Quinto elemento é quando bate uma vez. Aí se bate de novo, é sexto? É hein? Sexto. Boa bola, hein? Boa bola. Fechou o espaço aéreo. Novamente, Capelete. Fora ali o Capelete, acelerou demais, hein? Acelerou demais. Bela defesa do João. Acelerou firme e forte ali o Capelete, colocou pra fora. E os brasileiros estão vivos, os brasileiros estão com gana, com vontade de vencer demais esse jogo, hein? Estão jogando muito esse Sinto na expressão set. Deles, hein? Sinto na expressão deles. Quarenta, quinze, 3-4, segundo set. É, acho que bateu na mão do saque no corpo ali. Saque no corpo e bateu. Acho que a raquete bateu na mão do do Diogo? É, quer ver? Olha lá. Ah, ele já saiu ali, já sentindo ali a mão ali. O Diogo confere a raquete dele, ver se tá tudo em ordem. Tá tudo bem. Vou precisar dela agora demais nesse 4-4. O João vai pro saque, 4-4. Última informação do Super Tire que tava 3-3. 3-3. O jogo está sendo transmitido no Facebook do programa PlayBT. Diogo Carneiro, gigante nesse ponto. Ó, deu dois passos para trás e veio com tudo no seu. João sacando muito e o Diogo muito agressivo nas primeiras bolas, tá dominando a rede ali agora no saque do irmão. Capelete, visão do Capelete. É. Fez a leitura perfeita, né? Fez a leitura perfeita.
João no saque. Saque, que devolução do Anthony, mas o Diogo foi melhor ainda e foi pra cima do Capelete. Ó, pegou na veia. Smash rápido, cortado. Difícil esse smash, tava caindo pra trás. Espetacular, Diogo Carneiro. Que bola, João Lauro. Que bola. Olha como ele antecipa, pega a bola lá em cima. Que habilidade agora. Muita, muita, muita. O João mostrou. João no saque. Fita. Fita, quinto elemento. Participando demais na partida. Mas foi bonita a plasticidade ali do Diogo, né? É, ele usa bem esse forehand top spin. 8-8, Evandro, a notícia que chegou lá. Serviço. É, Anthony. Colocou pra baixo. Acabou, né? Os brasileiros ganharam. É, Daniel Mola e Léo Branco superam Matias Poto e Nicolas Giannotti. E Nicolas Giannotti. É isso, Nicolas? É isso? Ah, falei. É, será? Falei sim. Errado? Não, Cianotti. Vou confirmar. Eu falei numa certeza depois. É, meus amigos. Os brazucas estão em alta. Os brazucas estão em alta. Nicolas Giannotti. Os brasileiros. Vamos lá, vamos pra quadra. Vamos pra outra quadra lá. Vamos lá, do Renan. Vamos ver como tá lá. Vitória de Léo Branco e Daniel Mola. Léo Branco e Daniel Mola avançam pra próxima fase do ITF BT 200. E daqui a pouquinho, logo após esse jogo, Alex. Deu brazuca, Douglas. Deu os brazuca. Que vitória, hein? Que vitória dos meninos, que hein? Vitória, hein? Eles bateram na trave contra o Barão Irigaray na semi. Primeira rodada pesada. E agora? Essa dupla, pra quem tá nos acompanhando, essa dupla que eles acabaram de vencer. Eles foram os campeões do Sun Suites em Brasília. BT 500 que foi lá. E agora os brasileiros, tem o ranking deles aí? Tem o Spoto número 6 e Giannotti número 12 do mundo. Olha que dupla que fortíssima. Vitória para Daniel Mola e Léo Branco. Olha, vitória gigantesca dos brasileiros aí. Se preparem para amanhã. Ai, ai, ai. Haja coração. Coração na ponte da raquete e vamos para cima. Meu Deus, que torneio é esse? Que qualidade, que nível. E por aqui, vamos pro play. Bora com tudo, que quem vai pro saque agora é o espanhol Anthony Ramos. No game anterior do 4-4, né, o João e o Diogo estavam com 40-15 para tentar fazer 5-4. Capelete e Ramos escalaram o game, viraram e agora sacam pra partida. João Lauro. É, aí o Anthony acelerou. Nesse momento, Anthony sacando pro jogo, sacando em 5-4, 15-0. Sacou muito. 30-0. 5-4, segundo set. Primeiro set eles venceram por 6-4 e no 6-0. E no segundo set eles vão liderando agora por 5-4. Mas olha, te falar, hein? Que melhorou o jogo dos irmãos Carneiro, foi um absurdo, foi uma grandiosidade no segundo set. Estão jogando muito bem. Cap cravou, foi pra baixo, chegando nesse momento, altão desejado, match point!
quatro chances para fechar o jogo o bruxo Anthony Ramos. Sacou na rede. Primeiro match, salva a dupla carioca. Smash. Acabou. Vitória de Anthony Ramos e Michele Capelletti com a parcial de 6-0, 6-4. Lideram, vencem a partida contra os irmãos Carneiro, João Lauro e Diogo Carneiro. Jogaram muito, muito bem esse segundo set, mas a dupla número 1 do mundo foi pra cima. Fez um grande jogo, fez a vitória e estão garantidos na próxima rodada. Eduardo Souza, estava acompanhando o jogo dos meninos lá, Eduardo? Como foi? Olha, Evandro, precisamos manter essa hierarquia aqui, viu, cara? Como assim? Douglas chegou antes de ontem, fica aqui no cobertinho, eu tomando chuva ali na quadra 1. Mas olha, valeu a pena, viu, Evandro? O jogo foi muito bom. Joana Cortez e a parceira dela, Giulia Tripa, nova geração italiana, venceram, Douglas. Uma partida muito difícil, 7-6, 6-3. Elas salvaram 3 set points no primeiro set. A Joana sacou em 3-5. A Antônia teve uma bola ali no smash para ganhar o primeiro set. Mudaria a história do jogo. Mas realmente a experiência contou. Foi uma grande partida. Acho que a Jana já passou o resultado do Mola aqui para vocês também, né? Então, 3 jogos e agora é com ela, Jana Arouca ali na quadra, pegando a palavra de nada mais nada menos do que o número 1 do mundo, Michele Capelletti, e o Anthony Ramos. Parabéns, deixa eu ficar no meio aqui de vocês. Meninos, eu tava na outra transmissão, mas eu vi aqui que foi 6-0, 6-4, é isso? Como é que foi o jogo, primo? Ah, o jogo foi, no primeiro set, bastante cômodo. É, a gente jogou muito bem, eles não tiveram quase chance de ganhar um game. E no segundo set foi um pouquinho mais difícil, obviamente. Aí eles começaram a jogar muito melhor. É, eu acho que a chuva também estava um pouquinho mais forte aí. Começaram a jogar bem, acertaram os golpes deles. Aí um erro meu com o meu saque, a gente perdeu esse saque, aí fomos detrás do marcador, né? Mas saiu bem, graças a Deus, a gente conseguiu jogar um pouquinho melhor nos últimos 2-3 games, e conseguimos ganhar o jogo. Capi, o que acontece na virada do set, quando a dupla ganha o set? Parece dar uma baixada na energia, o que acontece? Explica pra gente, você número 1 do mundo, explica pra gente o que acontece. Ah, eu acho que algumas vezes quando você ganha o primeiro set assim, 6-0, você dá alguma chance ao adversário, o adversário volta na quadra no segundo set ainda com menos pressão, porque pior que 6-0 não tem nada, então ele joga um pouco mais tranquilo, tentando de forçar tudo, e nós tentamos sempre de continuar na mesma linha, bem sabendo que não é fácil jogar sempre fazendo quase 0 erros como a gente jogou no primeiro set. Então faz parte do jogo, a gente jogou contra 2 jogadores muito, muito fortes, o menor é 1,92m, então claro que esse tipo de situação com a chuva, onde a bola é muito pesada, a quadra é muito pesada, jogar contra 2 jogadores como eles é muito complicado. Então acho que já conseguir ganhar o primeiro set assim foi muito bom. O segundo set a gente lutou, porque foi uma guerra, como deveria ser, a gente jogou melhor nos pontos importantes e conseguimos. Conseguiram mesmo, parabéns! Anto, fala pra gente um negócio. O que ficou em Santos, o que veio de Santos? Porque vocês vieram de uma semifinal aí, vamos dizer, frustrante, com gostinho aí de quero mais, né? O que ficou lá, o que veio pra cá hoje, o que ficou lá e o que vocês vão levar pro próximo jogo daqui? Lá em Santos a gente teve muitas boas sensações nos primeiros jogos, nas primeiras rodadas. Só na final que aí a gente perdeu um pouquinho o nosso jogo que estávamos jogando durante esses dias. O que vai ficar lá é esses erros bobos, né, que a gente fez. O que vem pra cá é muita garra, muita vontade de ganhar cada jogo. Tiagão! Tiago! Calma aí, bebê, você já vai aparecer. Fala um oi pra câmera do Play ali. Calma, vai do outro lado ali.
É, bom, é isso. Então, parabéns, bom descanso pra vocês, que essa chuva deu uma trégua pra amanhã, né? E só pra não perder o costume, au! Late coração, cachorro, late coração. É isso, parabéns, Cavi, parabéns. Primo, assinem a câmera do Play, assinem a câmera do Play lá. Hoje vai embora a assinatura. É, não, vai a assinatura, assina a câmera do Play. Vitória de Capelete e Anthony Ramos contra os irmãos Carneiro. João Lauro, Diogo aí. Não vi a partida, vou ver depois, Evandro Rufino. Mas Douglas já me falou que tem quase uma virada boa aí no segundo set. É com vocês, meninos. Ó, daqui a pouco, então, você quer falar o próximo jogo, Evandrão? Jana, antes de você encerrar por aí, fala um pouquinho pra galera de casa como foi o jogo de Mola e Branco. Meu lá. Deus! Como foi a emoção? Conta pra galera. Eu só quero saber um negócio. Vieram na transmissão falar pra vocês? Aumenta meu salário? Pediram a transmissão do Instagram? Dá o tripé pra Jana? Pediram? Ai, obrigada, Deus! Obrigada, pessoal! Obrigada, amigos de Jana Arouca! Olha, foi um jogão. Matias Spoto e Nicolas Janotti ganharam 6-2 no primeiro set. Depois perderam 6-1 no segundo. Certo. 6-3, perdão. Tava 5-1, deu uma baixada. É, tô emocionada. Deu uma baixada. É que eu saí de lá agora, gente, você tem que entender isso. Deu uma baixada, foi 6-3. E aí foi 10-8 no super tiebreak, Evandro Rufino. É isso, hein? Tá bom pra você? E que vitória maiúscula dos meninos, hein, Eduardo? Sem dúvida, Evandro. Vitória maiúscula. E aí, pela energia que eu vi, a Jana tava ali, mas a torcida tava demais ali pros meninos, hein? Todo mundo se juntou ali na quadra 5. Foi isso mesmo, Jana? Exatamente. Do quase que um caldeirão ali na quadra, que virou a central praticamente, né? É uma quadra 5 ali, posicionada estrategicamente. O pessoal daqui virou pra ver super tiebreak. E ó, os meninos, o Brasil tá de parabéns. Mais uma vez, Daniel Mola, Leonardo Branco protagonizando aí. São estrelas já, né? Mais do que realidade, realmente, jogando demais. Uma das duplas favoritas aqui para esse título, com toda certeza, mesmo com toda essa qualidade. Tava brincando ali que tem que ser feito um torneio com um jogo até de madrugada, um jogo de cada vez. Curujão? A gente pode acompanhar todos os jogos, ainda mais se a gente tem estrutura agora, aliás, né? Aliás, tem Douglas, tem Enzo Pro, voltamos às raízes, transmissão no Facebook, Evandro Rufino. É isso, hein? 350 pessoas conectadas simultaneamente. Haroldo Vieira disse que... É isso, o que está acontecendo no Play BT? Eu não sei, eu só sei que, ó, por falar em jogão. Três transmissões simultâneas. Douglas, a galera tá querendo agora que a gente resgate o Orkut. é a nossa próxima. Vamos fazer quatro transmissões da próxima ser no Orkut. É, eu quero a molecada mesmo que tá acompanhando, dá um Google aí, que o Enzo Pro não sabia nem o que era Orkut, viu, Douglas? Não sabe nem não sabe o que é comunidade. É isso, é comunidade do Play BT no Facebook hoje, no Orkut quase, né? Olha só, então, ó, três transmissões, pede música, Evandro Rufino. Pede música. Que momento de música hoje? Pede, vamos, Douglas. Você homenagem pro Anthony Ramos, né? Que lá de coração. Sucesso, lá de coração, manda bem. O bruxo do Play BT. É o bruxo. Olha aqui, já em aquecimento, jogo gigante, a gente vai derrubar essa transmissão? Não, vamos direto? Não, chega por hoje. Chega por hoje? Chega por hoje. Gente, eu queria trabalhar. Manhã? Amanhã tem mais jogos. Olha aí, eu tô na pegada. Gente, era muita energia, muita adrenalina na outra quadra ali. Por hoje depois chega. Dessas três seguidas, por hoje chega, né? Três seguidas. Mas, ó, acompanha. Exatamente, então, fizemos sete jogos. Play BT fez cobertura de sete jogos hoje. Quatro na Central, dois no Instagram, um no Facebook. Sou de Humanas, façam as contas. A gente pode, com certeza, vai postar algum Instagram aí, a gente... Com certeza. No stories do Play, né, pra galera que quer. É isso aí. Da Central, e com certeza algum Instagram deve... E pedido aqui ao vivo, não se nega, Evandro Rufino, preciso de plano de saúde. Tá bom, deixa comigo. Temos a Benevix, vai nos patrocinar, vai ter plano de saúde. Bora, time! Fica tranquilo, Play tem estrutura. Dá um Google aí, Benevix. Obrigado aí, André, pela parceria. Em breve a gente anuncia algumas coisas aí. Bom... Galera, novamente fica minha gratidão aqui para todos vocês que nos acompanham. Douglas, obrigado, Douglas, Eduardo Souza, Rainan, Patrícia Cap, Josué, Janarou, Kenzo Pro, todos que fazem tudo isso acontecer. Muito, muito obrigado pela equipe. A Dani também nos... Dani Romualdo. Ajudou também bastante aqui hoje. Sigam ela no Instagram. Obrigado a todos vocês aí pela equipe, pelo time, pela família que estamos construindo em prol do Beach Tennis. Então, encerramos por aqui. Janarou, que é logo mais também. Vamos lá na arbitragem ver como que ficou a rodada e saber qual vai ser os jogos da transmissão. Sem teste de Covid amanhã, hein? Sem nada, Janoca. Agora pra cima. É play, tem... Olha, que play, hein? Bom. Play de respeito aqui em Campinas. Começamos muito bem, obrigado ao circuito ITF aí.
Mundial de 2022. Bom, um beijo no coração de todos, vamos pra cima, obrigado Douglas, amanhã tamo junto novamente, Rainan, e é isso aí, porque é Play BT! Seu canal do Beat Tênis! Vamos te ver! Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados e muito mais. Tênis Way, Avenida Torquato da Silva Leitão, número 292, Piracicaba. Acesse tênisway.com.br. Maniacs, patrocinadora oficial da seleção brasileira e dos melhores atletas do beach tênis. E para comprar peças Maniacs, é só entrar em contato com o número que aparece na tela e falar diretamente com nossos vendedores. Maniacs, a marca dos campeões. Atenção, está chegando o Caiobá Grand Prix Beach Tennis. Os maiores nomes do Beach Tennis Mundial estarão de 10 a 13 de fevereiro dando um show nas areias da Praia Brava de Caiobá. As inscrições para esse super evento se encerram no dia 3 de fevereiro. Então não perca tempo. Realização, Vita Beach Esportes, Federação Paranaense de Tênis e Verão Paraná. Cobertura total do programa Play BT. RJBT Academy, Beat Tênis de alta performance. A melhor academia indoor de São Paulo, localizada no Brooklyn. Está na hora de evoluir o seu jogo. Vem pro time RJBT. Conheça a Spider Undergrip. Jogue com a gente na Spider Undergrip. Mais conforto, mais controle e muito mais eficiência nos seus golpes. Siga arroba Spider Undergrip. A melhor experiência de tênis você encontra aqui. Tênis Experience é um espaço diferente, idealizado para quem curte tênis, beach tênis e pickleball. Temos uma localização privilegiada e contamos com um atendimento eficiente dedicado a oferecer a melhor experiência aos nossos clientes. Conheça o Tênis Experience.